Put the fucking mic on. Mic is on. Mantenha o centro, fica no centro. Se ela não entrar no centro, você não sai não, fica no centro. É teu esse centro aí. Vai aproximando a perna que nem eu avisei, lembra? Afunda! Qualquer coisa é submissão. Boa, Manu, boa, mantém no centro, fica no centro, Manu. Isso aí. Manu. Ela vai vir com golpe de quadril, hein? Qualquer coisa acompanha. Muito bom, fica aí no centro. Domina o centro, domina o centro. Tá certinho, Manu. Ó o 2 em 1, ó o 2 em 1. Ó o 2 em 1 aí, ó, Manu. Afunda ela, Manu. Faz o 2 em 1 aí, ó. Arranca. Mas fica no centro, fica no centro. Dentro da bola, dentro da bola, dentro do circo. Afunda ela, afunda, afunda. Put the fucking mic on. Mic is on. Vai pra fora. Cuidado, gira, gira, vai pro centro. Vai pras costas. Afunda ela, vai pras costas. Bora, isso, isso, isso. Tira essa perna aí, ó. Tira esse braço. Aê, agora aperta o tórax. Tira o braço. Vambora, vamos pro rolê. Vamos pro rolê, bora. Isso, vamos pro rolê. Bora, isso aí, vai, levanta. Levanta, levanta. Bora. Ó cruzeiro, vai, vai, vai. Pode ir que vai dar certo. Vai embora. Bora, fecha. Com força agora, vem de uma vez. Entra a cabeça. Entra a cabeça. Vem, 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 vem. Bora, bora, vai, vai, vai. Vai, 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 vai.
Excelente. Respira um pouquinho, 30 segundos aí. Tá ganhando. Muito bom. Domina esse centro aí. Pega, pega, pega a perna aí perto. Não deixa, vira pro centro. Isso aí. Controla, não desequilibra não. Tira essa perna daí. Se ajeita. Dois. Aê. Beleza, passando. Muito bom. Parabéns. Valeu. Bora, próximo.